Fábio Valverde, sou professor do programa Música na Escola. E hoje iremos conversar um pouco sobre alguns instrumentos que costumamos ver em bandas, em orquestras, e vamos tirar algumas dúvidas, ter algumas descobertas e novos aprendizados. Hoje vamos dar um foco maior nos instrumentos de uma família, que os instrumentos são caracterizados por famílias, são divididos em famílias. E a família que iremos ver hoje é a família dos metais. Iremos focar um pouco na família dos instrumentos, da família dos metais. E o instrumento que eu pensei para começarmos a entender sobre a família dos metais é o pai deles, o pai de todos eles, um dos mais antigos já criados dos instrumentos metais, que é o trombone de vara. Ele não era chamado desse nome, nós iremos descobrir já já, mas por causa dele, deste mecanismo, foi que foi desenvolvendo e virou todos os instrumentos de metal, todos os instrumentos dessa família. Então, irei apresentar primeiro esse instrumento. Esse já é um instrumento mais moderno, mais sofisticado, com algumas atualizações. Esse aqui já se chama trombone de vara, mas o mecanismo dele, que iremos descobrir daqui a pouquinho, é um mecanismo muito antigo, muito antigo. E foi desenvolvido num instrumento chamado saca-bucha, que é o antecessor desse aqui, o que veio antes desse. É o protótipo para conseguirmos criar esse instrumento. Então, esse instrumento, com certeza, todos vocês já viram em alguma orquestra, ou no palco, em alguma banda, ou em algum lugar, nas bandas de rua, nas fanfarras, nas filarmônicas, na charanga. Então, esse é um instrumento bastante conhecido. Ele abre e fecha. É um instrumento bem interessante, ó. E esse mecanismo é o que nos possibilita tocar qualquer música, tocar todas as notas que a gente imaginar, todas as notas que a gente quiser. Deixa eu mostrar para vocês um pouco como é que ele funciona. Ó. Agora eu vou falar um pouco teoricamente o que acontece com o abrir e o fechar desse instrumento. Esse instrumento ele é dividido em diversas partes. Eu vou desmontar ele aqui rapidinho para poder mostrar brevemente a vocês. Aí pode surgir a dúvida: qual a peça mais importante? A peça mais importante não existe. Todas elas são necessárias e formam um conjunto para conseguirmos montar o instrumento. Se a gente tirar uma das peças, é como um carro. Qual é o mais importante? É o motor? É o pneu? É o volante? Todos são importantes. Se tirar apenas um, já não serve, já não funciona. Então, o trombone, ele é dividido no bocal, que é essa parte onde emite o som, a parte que a gente encosta na boca, a parte que inicia o som. Ele tem uma segunda parte que chamamos de vara, por isso o nome trombone de vara, por conta do mecanismo dele de funcionamento. E temos a outra parte que é chamada de campana. Hoje comumente conhecemos como campana, que é a parte responsável por aumentar o volume do som,
e definir assim o timbre, aquele som e dar o volume de som também. Entre outras características de cada parte, né? Que muda o tipo do som, muda muitas coisas. Mas o principal de cada parte é isso. Esse instrumento, curiosamente, ainda tem uma outra peça aqui que não é necessário. Ele é uma outra volta para dar um recurso a mais, que já é uma modernização depois desse outro instrumento que já foi criado com o aperfeiçoamento desse daqui. Como nossa aula é curta, eu vou adiantar um pouco para falar sobre esses instrumentos, porque senão não dá muito tempo, né? Deixa eu montar novamente. Enquanto isso, eu vou explicando. As notas musicais, elas são, hoje, aqui no nosso mundo ocidental, a gente divide ela em 7 notas. E temos algumas notas que tem ainda uma nota no meio entre um e outro. Isso é um assunto para a próxima aula. Mas onde eu quero chegar? Nos instrumentos em geral, qualquer instrumento musical, a nota, o som, ele é emitido por vibrações. Qualquer vibração gera som. Isso é física. Se eu fizer assim, ó, eu bati no instrumento, ele vibrou e gerou som. Uma forma diferente de gerar som. E quanto maior a parte que vibra, mais grave é o som mais grosso, o som mais cheio. E esse instrumento, ele consegue fazer isso. O ar vem por essa parte, passa dentro dessa parte, retorna por aqui e sai lá na campana. Então, o que acontece? Quando temos o instrumento fechado, o som passa apenas por esse tamanho. Fica um som um pouco mais agudo. E quanto mais abrimos, o som fica mais grave. Então, eu vou soprar, vou tocar para mostrar para vocês como é produzido o som. A vibração dos lábios vibra o vocal, que vibra o instrumento, que isso aqui amplia e aumenta o som e define as notas. Vou vibrar só o lábio para vocês entenderem, ó, e vou montando cada peça para a construção do som. Essa é a vibração do lábio. Agora eu vou vibrar o lábio usando o vocal apenas. Já é diferente o som, né? E se eu colocar aqui, ele vai gerar toda a extensão do instrumento e com isso vai sair o som do trombone de vara. Primeiro eu vou mostrar aqui sem a campana para vocês entenderem, ó. Tá vendo que não muda muito o volume do som? E quanto mais abre, mais grave fica o som. Agora eu vou colocar a campana para que vocês escutem o timbre do instrumento e percebam o volume que vai ganhar, ó. Vamos aprender como funciona este
mesmo mecanismo, que é semelhante a esse, mas tem as suas diferenças. Então, até a próxima, para aprendermos sobre o eufônio e os outros instrumentos da família de metais. Valeu!